Bom dia, pessoal. Saindo mais um vídeo aqui pro canal. E o vídeo de hoje eu quero mostrar essa minha orquídea. Como que eu tô cultivando essa minha orquídea, né? Então, eu tô cultivando ela aqui em cima do meu balcão, ó. Tem a claridade aqui da janela. Bastante claridade, né? Porque o tempo aqui tá frio, ó. Mas ela pega bastante claridade. Essa orquídea aqui, pessoal, foi mais ou menos quase 2 meses, né, que eu comprei ela. Ela veio naquele potinho de plástico. Aí eu deixei ela aqui um tempo, né, para durar mais a floração, né, porque ela já veio com essas flores aqui, ó, que parece até que abriu hoje, né, pessoal, ó. Que coisa linda. Mas ela já veio com essas flores aqui abertas. Então, eu pra conservar mais a floração, deixei ela aqui no potinho. Aí, eu fui, comprei esse vasinho de barro. Aí, eu passei um verniz que eu tenho aqui, pessoal, nele, ó. Pra conservar mais o... Só aqui na parte de fora, né? Dentro, eu não passei. Aí fiz o replante dela pra aqui, pra esse vaso. Achei que ela vai gostar bastante. E é até melhor, né? Pra saúde da orquídea. O vaso assim de barro, né, pessoal? Aí ela tá aqui, ó. Ainda com as flores. Parece até que abriu hoje, né? Dura bastante. Já vai fazer quase 2 meses que eu comprei ela. E ela ainda tá com a mesma floração, ó. E as folhas bem saudáveis, bem durinhas. Tá bem saudável ela. As raízes dela também tá bem saudável, pessoal. Ó. Não sei, pessoal, mas tô notando aqui que tá um pouco como se fosse estourar uma raiz aqui, né? Ó. E ela tá assim. Bem bonita. Então, já era pra mim ter feito o vídeo pra vocês, pessoal, mas eu acabei esquecendo, né? Aí eu resolvi fazer hoje antes que essas flores murchem, né? E ela fique feia, né? E ela tá aqui, pessoal. Muito bem, ó. A rega aqui, pessoal, nela, eu tô fazendo assim, uma vez na semana, né? Eu dia sim, dia não, borrifo só a água nas folhas com borrifador. E a rega só tô fazendo a rega mesmo uma vez na semana. E eu notei, pessoal, que ela gostou muito daqui, ó. Não mudou nada, né? E eu tô notando que ela tá um pouco aqui meio... Como se fosse estourar uma raiz aqui, ó. Tá bem inchada aqui. Pode até ser que seja impressão minha, né? Mas eu tô achando que ela vai soltar raiz aqui, né? Se ela soltar, depois eu vou fazer um novo vídeo pra mostrar pra vocês. Aí aqui, pessoal, eu tirei do potinho que ela veio... Aqui no fundo eu coloquei carvão. Aí o substrato que ela veio. Tem gente que tira aquela buchinha, eu não tirei. Deixei do mesmo jeito, com medo de mexer nas raízes, porque tava muito bonita as raízes dela. E como aqui ela vai ser cultivada aqui no meu balcão, aqui dentro de casa, eu que vou controlar a rega, né? Então, eu não tirei a buchinha. Serve até para sustentar mais a umidade para ela, né? Aí só fui passar aqui um pouco de fibra de coco, ó, porque eu tava sem o substrato, que é a casca de pinos, né? Então eu passei só um pouco de fibra de coco ao redor, ter carvão no fundo e só fiz colocar ela aqui, ó, no centro do vaso, né? E ela tá linda aqui, ó. Então, pessoal, conforme ela fosse desenvolvendo aqui, ó, a claridade, como é boa pra ela. Eu vou atualizando pra vocês, tá? Eu olhei aqui dentro, ó. Não vê nenhum. Tá parecendo que vai vir uma folhinha nova ali, ó. Mas as folhas tá bem saudável. Eu borrifo água nas folhas dia sim, dia não, né? Ontem eu borrifei, hoje eu não vou borrifar água nas folhas. Amanhã eu vou. E borrifo. Eu borrifo até assim um pouquinho nas flores. E as flores, as florzinhas dela, ó. São bem resistentes e duradouras, né? Então, pessoal, esse é o vídeo. Eu espero que vocês curtam esse vídeo. Deixa o joinha aí, tá, pessoal? Quem gostar desse vídeo. E até o próximo vídeo.
Tchau, pessoal.